Me chamam de grosso, eu não tiro a razão. Eu reconheço a minha grossura, mas sei deltar a qualquer cidadão. Até representa que eu tenho cultura. Eu aprendi na escola do mundo, não foi falquejado em bancos colegiais. Eu não teve tempo de ser vagabundo, porque quem trabalha vergonha não faz. Trabalhava, ajudava meus pais. Sempre levei a vida de peão, porque no tempo que eu era rapaz, qualquer serviço era uma diversão. Era no campo, cantava pros bichos, pra cantar eu trouxe vocação. Por isso até hoje eu tenho por capricho de conservar a minha tradição. Lá, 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 lá. Jorge Vargas, esse é um clássico, né, do cancioneiro regional, hein? Isso mesmo, né? Muito bacana, né? A gente mexer com essas coisas sagradas do nosso imaginário gaúcho e da canção gaúcha, né? E como é que você, então, teve a ideia, a proposta de fazer essa homenagem, essa releitura do repertório de Gildo de Freitas? É, na verdade, como todos sabem, eu sou um roqueiro, a nossa banda é uma banda de rock and roll e folk, né? A Cavalo Doido. Mas eu carrego comigo aí toda a influência de na época de menino, enfim, adolescência, que eu ouvia isso na minha casa, né? O meu pessoal, minha família, meus tios, enfim, vieram do interior e trouxeram essa música, essa musicalidade também para dentro da nossa cultura, né? E aí, repensando algumas coisas em termos de projeto e também eu me relendo também, né, Newton? Eu resolvi fazer esse tipo de homenagem, que, na verdade, é muito mais importante para mim do que para o Gildo, eu reconheço isso, né? Porque é uma honra estar tocando o trabalho dele, né? Pois é, porque às vezes são influências que nem mesmo nós percebemos dentro do nosso trabalho, né? É verdade. Não, e o que é muito interessante é que a gente tem conversado esses últimos meses aí sobre esse show, enfim, tem toda uma jogada de produção que está se movimentando para o próximo ano, para a gente levar esse show adiante. Mas o bacana é que eu vou conversando com as pessoas e a meninada mesmo, e todo mundo canta as músicas dele. É muito engraçado isso. Então, eu acredito que a gente vai mexer assim, com muitas gerações e vai aproximar muitas experiências diversas dentro de um mesmo experiência musical, que é do Gildo de Freitas, que realmente, assim como o Teixeirinha, é um marco na nossa cultura, né? Porque assim como você tem várias influências, né, que vão do regional ao rock, né? Nós como espectadores também, né? Não gostamos só de rock ou regional ou jazz, enfim, ouvimos de tudo. Isso que é interessante de se perceber também, né? Eu acho que o Rio Grande do Sul é uma grande usina cultural, né? Nós temos aqui várias influências do Cone Sul. A gente une todas as Américas, né, dentro das nossas influências musicais. E vou confessar, quando eu imaginei tocar essas músicas, eu imaginei o Bob Dylan tocando
Gildo de Freitas, né? O folk, essa coisa mais de narrativa da música, né, do Dylan. Então, usando as melodias do Gildo e trazendo para esse conceito de música. E olha, eu acho que o Bob Dylan aprendeu muito com o Gildo de Freitas, porque elas são muito próximas, a estrutura da letra. Né? Legal, a gente ouviu então a primeira canção, foi... Eu reconheço que sou grosso. E agora, Já Dormi em Cemitério. Isso mesmo. Mania de pessoas antigas de dizer que há lugares metidos assombrados. Eu, por exemplo, sou um gaúcho e não creio até em cemitério. Já tenho posado. Ainda esses dias se deu um caso sério. Disparei da polícia e fui dormir no cemitério. E eu por lá passei a noite descansado, porque não vi polícia e nem o delegado. Esta mania só de gente viva que as pessoas têm, de gente morta eu não tenho medo. Esta mania de pessoas antigas de dizer que há lugares metidos assombrados. Eu, por exemplo, sou um gaúcho e não creio até em cemitérios. Já tenho posado. Ainda esses dias se deu um caso sério. Disparei da polícia e fui curar um cemitério. E eu por lá passei a noite descansado, porque não vi polícia e nem o delegado. Eu tenho medo só de gente viva, pela mania que as pessoas têm. De gente morta eu não tenho medo, porque os coitadinhos não fazem mal a ninguém. Jorge, é um show que vai dar para dançar também, né? Esse é daqueles folks mais... como é que é? Limpa banco mesmo, né? Ninguém quer ficar sentado, né? Que bom, né? E que ninguém tenha medo de dormir em cemitério, né? Lá não tem perigo. Jorge, vamos apresentar o pessoal que está contigo aqui, então, okay. Por favor. Então, junto conosco está faltando o contrabaixista, que é o Paulo Freitas, que não é da família do Gildo de Freitas, mas é uma feliz coincidência, né? Enfim... Aqui conosco o Jarbas Trois, baterista da Cavalo Doido, né? E o Ricardo Bittencourt, que é um gaiteiro que eu resgatei aí no universo da música tradicionalista para dar fechar esse elo, né, da música do rock, do folk, com a música
regionalista. E que legal que esse trabalho está acontecendo, até para fazer esse resgate da música do Júlio de Freitas, que muitas vezes fica restrito a festivais, né? Ou algum momento em que uma música toca numa rádio. Eu confesso para vocês que eu sou um facebookiano, né? Eu vivo curtindo e mandando mensagens pelo Facebook, que é um canhão assim, muito importante, né? De comunicação. E posso dizer para vocês que eu tenho recebido muitas mensagens favoráveis a esse espetáculo, que estreia hoje, né? E a gente acredita que nós começamos hoje uma caminhada e que ela deve se estender por um bom tempo. Tomara! Jorge, o espetáculo estreia hoje, vocês já têm algumas outras apresentações previstas? Sim, nós já temos agora, a partir de fevereiro, a gente já tem uma programação junto a uma entidade aí que promove eventos aqui em Porto Alegre, né? E a gente deve ir a Santa Maria também, a gente deve ir a Criciúma, tem algumas coisas já que estão se alinhavando, né, Nilton? Tem muito gaúcho por esse Brasil aí, né? E muita gente que quer ouvir o que esses malucos estão fazendo aí. Que legal. Então, quem quiser conhecer o trabalho nessa homenagem a Gildo de Freitas, então, hoje à noite, a partir das 9 horas, lá no Meme Santo de Casa, na rua Lopo Gonçalves, 176. Bom, e para encerrar, então, o Estação Cultura de hoje, qual é a música do Gildo? Definição do Grito. Essa música ela é muito engraçada, pessoal, porque ele conta... Nessa letra, que eu digo que são letras dilianas, né? Muito dentro de contar histórias, né? Como o folk realmente faz, ele explica por que nós, gaúchos, falamos alto. Vamos lá. Né? Então... Já lhe dei a explicação. São tradições do estado pra quem foi acostumado a gritar com a criação. Assim mesmo não são todos do falar agritalhado. O gaúcho da cidade tem o falar moderado. Na campanha é que há razões de falar mais alterado. Isso são coisas da linda pra quem se criou na vida sempre gritando com gado. Quem se criou na campanha saltando de madrugada, obedecendo o patrão e pondo o gado na estrada. Quem quiser ver coisa feia é uma tropa.